Oi, gente, bom dia, tudo bem? Bom, gente, hoje é segunda-feira, tá? Vim fazer aqui a introdução do vídeo, porque eu postei algumas coisas aí, né? E ainda não fiz a introdução, gente, tá? Hoje é segunda-feira, agora faltam 13 para as 10, né? Acabei de me arrumar aqui, ó, pra ir lá pra natação, né? Do José, vou passar na escola agora e pegar ele, tá? Postei algumas coisas aí pra vocês, né, tipo, antes da introdução, fui no mercado ontem que a Júlia queria experimentar sushi, e aí eu fui no mercado Andorinha, que é aqui perto de casa, né, que tem bastante coisa lá, né, além do shopping Andorinha também, mas eu não fui no shopping, eu fui no mercado, porque eu sei que tem as bandejinhas, né, e aí cheguei lá, não tinha tanta coisa, voltei pra passar em outro mercado lá do trabalho do meu marido, que também tem, que foi o primeiro que eu comprei o temaki. E aí, o que que acontece quando eu cheguei lá, gente, ontem domingo? Os ônibus demora demais, tá? E aí, quando eu chego no mercado, gente, tava fechado, o mercado fechava, eu acho que às 6. E aí, acabei não comprando, né? Postei um videozinho, tipo, lá no... Tanto no laranjinha, quanto no preto, no pretinho, né? Ia postar aqui também no YouTube, né? Mas, tipo, eu vou fazer assim. Aqui no YouTube eu vou postar, tipo, minha rotina, meus vlogs, né? De dona de casa, tipo... Um pouco da minha rotina, tipo, do meu dia a dia, né? As compras de bazar, de brechó. E essas coisas de comida, de experimentando, tipo, comendo essas coisas, eu vou deixar tanto pro pretinho quanto pro laranjinha, tá? E é isso, gente. Tinha até alguns vídeos aqui eu excluí, tá? Então, se vocês gostam desse tipo de vídeo, tipo, vocês puderem ir lá no pretinho, né? Que é G Silva, Mãe Coruja também, tá? E aí eu vou postar só no laranjinha e no pretinho, tá bom? Mas é isso, gente, espero que vocês tenham gostado aí do começo do vídeo, né, além disso, eu acabei comprando outras coisas também que eu acabei nem mostrando, tá, comprei desodorante, comprei acetona, comprei shampoo e condicionador de um kitzinho que eu tinha comprado de 10 reais, baratinho, comprei outro ontem também, nesse mesmo mercado, tá, e a bandejinha de, esqueci o nome, tá, mas eu postei lá no hã? Urimaki ou Uramaki? Acho que é Uramaki. Uramaki. Então, eu acho que era Uramaki, tá? E aí, eu acho que eu postei lá no amarelinho, ou no laranjinha, né? E no pretinho. Eu postei lá, tá bom? E é isso, gente. Aí, agora eu tô indo, a Júlia vai ficar aqui, que a dona Júlia tem vôlei hoje, 12h15. Aí, agora já são quase 10, meu marido vem pra casa tomar café, aí leva ela pra escola, tá? E a gente vai pra natação, tá bom? Eu acabei de dobrar, ó. Um monte de roupa, estendi roupa, coloquei roupa na máquina também, tá? Tirei um monte agora de manhã, já tomamos café, tá? E agora eu estou indo pra pegar o José. Aí eu passo lá na escola, pego o José, vou lá no meu sogro, deixo a outra mochila da escola dele e levo essa que tá bem lotada. Eu vou ver até se eu pego a mochila grande do meu marido, que é maior, porque duas toalhas tomam muito volume, como tá frio, eu tenho que levar, tipo, calça de frio, blusa de frio, então toma muito volume, além da marmita, tá? Então... É isso, tá? Já peço pra você se inscrever no canal, curtir, compartilhar, comenta, tá? E comenta coisa boa, gente. Não vem comentar como alguém comentou, ah, seus vídeos são chatos. Você assiste se você quiser, tá? Tem outros vídeos, tá? Tem outros canais, assiste, mas não vem comentar. Porque todos que comentar coisa besta, eu denuncio e ainda excluo e ainda bloqueio, tá bom? Então, fica a dica, não comenta coisa besta, tá bom? E é isso, gente. Então, simbora pra mais um vídeo. Bom, gente, acabamos de chegar aqui no céu e adivinha, não tem natação, não avisaram nada pra gente, nada, entendeu? Aí agora a gente tá o quê? Indo embora. E aí vim pegar a declaração também de horas do José, que eu tenho que... É o 2. E aí eu vim pegar a declaração de horas também do José. E aí a coordenadora tá de folga. Só amanhã. Quando eu venho com a Júlia amanhã, a capoeira, aí eu passo aqui e pego. Entendeu? Ai. E não avisaram pro grupo. O que foi? Nada. Entendeu? E eu tô indo pra casa agora pra ver se dá tempo. Se dá tempo pegar o meu marido, tipo, ele indo pra casa, entendeu? Do café. E é isso, pegar a lotação agora. Ai, ai, então, eu já em casa. Bom, gente, como não tinha natação, né, o que que a gente fez, né? Voltamos pra casa, né,
pra casa não. É, peguei a lotação, né? Vim, tipo, embora. Aí o meu marido deixou a Júlia lá no ponto, né? Onde eu desci. Aí fomos pra casa do meu sogro, né? E pegar a mochila. E a Júlia também chegou naqueles dias, né? E não tinha nada de absorvente em casa. Aí eu comprei, passando lá no meu sogro pra ela colocar, né? Aí depois deixei ela na escola pro vôlei. Viemos pro trabalho do meu marido, né? Aí eu passei aqui no Extra pra comprar alho. Vim aqui também no outro mercado que eu fui comprar um temaki pra mim, né? Já comi já, que eu tava com fome, que eu tomei café de manhã cedo, né? E aí eu tomei café, era 7 e pouca da manhã. E aí eu tava com fome, entendeu? Aí eu comprei um temakizinho, gravei só lá pro laranjinha. Depois vou colocar, eu acho que no vermelhinho, no preto, no pretinho lá, tá? E é isso. Aí o José tá aqui, ó. Aí depois que eu ainda postei uns stories lá no Instagram, né? Quem não me segue lá, tipo, que é arroba GG2Silva. Aí que eu postei, tipo, dois stories, tipo, mencionando o Céu Freguesia do Ano, né? Porque eles postaram no grupo, 11 e pouca da manhã, mais de 11h34, se eu não me engano, que a professora Bianca, tipo, iria estar ausente na unidade, né? Depois que a gente quebrou a cara de ir lá, tudo, né? Ai, ai. E é isso, gente. Eu tô esperando só meu marido sair, que ele já tá, acho que terminando. Já deve ter ido bater o ponto. E aí a gente vai pra casa. Não sei se a gente vai passar em algum lugar, porque hoje é aniversário da minha sobrinha. E lindo! Hoje é aniversário da minha sobrinha. Hoje é aniversário do meu pai também. Já liguei pra minha mãe, mandei ela. Como ele tinha saído, mandei desejar os, tipo, feliz aniversário pra ele, né? E aniversário da filha do meu marido, né? Ops! Desculpa aí, gente. É que o carro saiu, eu fui olhar pro carro. Hoje é aniversário da sobrinha do meu marido, né? Filha do meu cunhado, entendeu? E aí eu acho que eles vão fazer um lanchinho lá na casa deles. E aí chamou a gente, entendeu? Eu tenho que passar a comprar também a lembrancinha dela, tá? Dela e pro Nicolas, né? Porque como são crianças, tipo, dá pra um e pra outro, né? E é isso, gente, tá? Eu chego em casa, se eu for fazer mais alguma coisa, eu mostro pra vocês. Eu sei que eu tenho roupa pra estender, né? Ai, ai, tem que fazer janta. Praticamente almoço também, que tem só um pouquinho de arroz. O José já comeu a marmitinha dele, tá? E é isso aí, fazer comida pra mim e pro meu marido, porque o temaki não sustentou, é só pra mim não passar mal, tá? E aí fazer almoço pra gente, tá bom? E o que der pra mim gravar, eu gravo, tá? Então até já já. Bom, gente, agora já é de noite, tá? Agora são quase 7 horas da noite. Meu marido foi buscar a Júlia na escola, né? Vou até separar aqui uma calça pra ela, porque ela foi pra escola e não tava tão sol. Então, ela não tá com calça comprida, sabe? Tá com calça, tipo. Chegou. Com tipo legzinha que já tá lindo! Até metade do joelho, né? E aí, tipo, tá. Esfriou do nada, né? Tipo, começou a esfriar, né? Vou pegar uma calça aqui pra ela colocar. Entendeu? E aí eu coloquei uma blusa, ó. Coloquei essa blusa, coloquei essa calça, ó. Lindo. E aí coloquei o vou colocar o tênis, tá aqui. Oi, tá aqui, ó. Tá. Troca essa roupa, anda. Fala calça jeans? Hã? Fala calça jeans? Tira a roupa, Julia. E aí eu vou. O José já tá pronto já, tá? E é isso, gente. Até já já. Bom, gente, ó, a Júlia tá pronta, tá? O casaco. Eu fechei, porque nós vamos descer. E eu peguei uma blusa pra ela. E é quase tipo. É de barriga de fora. Entendeu? Ela vai com tênis que a gente comprou do bazar, que é igual, ó. E Tem aí vai cara de com bazar. essa, na verdade, o look dela. Ai, segura aí, puxa aí. Ei. Puxa. Ah, vai assim, baixa, não precisa. Coisa não, aí vai assim, ó. Que a blusa encolheu, tá? Até ano passado eu tava aqui, até ano passado. Então, pois é, peguei achando que ia ficar junto com a calça, né? Assim, do tamanho da calça, mas não deu, tá? E seu José tá assim, ó. Cadê o do lindo? Ó, cadê? Ó, né, lindo? Vocês não olham a bagunça, gente, porque eu não consegui arrumar nada, tá? E agora a gente já vai descer. Nem consegui mostrar, tipo, presente para vocês, né? Porque quando eu cheguei, fui fazer comida, fui lavar louça, fui fazer comida, fiz um monte de coisa, então, tipo, não deu para fazer nada, tá? Tá levando coisa aí? Tá. Nada, vou só desligar aqui, tá, gente? É isso. E eu vou com essa roupa aqui, só ver se dá pra vocês verem, ó. Ó. Tá? E é isso. Então, até já já.
Quem é essa, Gabi? Ah, tá. Perna esquerda, perna direita. Não é da minha época. Da minha época era outros. Sítio de Pica-Pau Amarelo, é, Ursinhos Carinhosos, acordava 3 horas da manhã pra assistir. É, então. Acordava de madrugada. Você vai pra lá. Cadê? É, felicidade. Boa farra. Ó. Parabéns. Ai, que linda! Olha a cara do Nicolas. Palmeira, vai! Aniversário! Gente, bom dia. Bom, gente, hoje é dia seguinte, né? Hoje já é, terça-feira. Não vai com essa blusa, não, né? Coloca outra. Hoje é terça-feira, tá? Agora são 7h da manhã. Vou tomar um café aqui. Vou me trocar pra gente ir lá pra capoeira, né? Já mandei José pra escola. E aí, ó, aqui veio os lanches de ontem, né? Tipo, de lá do meu cunhado. E aí, a gente vai tomar café, né? Tem pastel. Ó, pastelzinho. Aí tem quibe aqui, ó. Aí tem salgadinhos de lá do Bolitos. E tem esses sanduíches aqui que eles compraram. Acho que é de metro, né? E aí a gente vai tomar café. Eu não vou comprar pão. Depois vou me trocar, minha mãe, Júlia já tá se trocando, se arrumando. E aí a gente vai lá pra capoeira, né? E é isso, gente, tá? Eu vou finalizar o vlog, né, por aqui. Porque se eu for gravar mais alguma coisa, vai ficar muito comprido, tá? Sei que foi um vlog, assim, tipo, meio pé sem cabeça, mas... pelo menos, tipo, pro canal não ficar, né, sem conteúdo, né? E ontem, gente, a hora que eu tava comprando o presente da Rafaela, né? Antes de eu comprar o presente da Rafaela, na verdade, logo quando a gente saiu do céu, eu e o José, a gente já tava há um bom tempo, vê só, eu cheguei lá no céu, era 20 pras, como é que fala, meu céu? 22, 23 minutos pras 11, né? E aí, a hora que a gente abriu, tipo, elevador, a hora que eu tava descendo pra piscina, né? Aí que eu cheguei... Não, amor, põe outra. Põe a preta. A hora que eu cheguei, tipo, lá, né? Aí tinha outra mãe, né? Cadeirante, menina já trocada, tudo. Aí falou assim, não tem natação. Eu falei, sério? Nossa, mas eu acabei de olhar no grupo, né? E não tinha nada. Aí ela falou, não avisaram. E a gente vai subir lá agora. Ela mais outra moça, né? Aí, beleza, eu falei, bora, porque eu preciso de declaração, né? Aí chegamos lá, a moça que sempre me dá as declarações não estava, tava de folga. Caramba, vê se ela não deixou com alguém, né? Porque ela falou que já ia deixar prontas do mês de junho, né? Pra me levar pra escola. Aí falou que não, que, tipo, foi lá, falaram que tá com ela e ela tava de folga pra me pegar hoje. Falei, caramba, a pessoa sabe das coisas, né? Tipo, e não deixou, porque assim... Ela sabe que eu tiro o José uma hora da escola, né? E eu preciso das declarações, né? E aí, porque a escola exige, entendeu? Porque se eu ficar tirando o José... Se eu ficar tirando, não. Se eu não ficar levando declaração, a diretora não vai ficar deixando eu tirar o José, entendeu? E aí, o que que acontece? Eu vou ter que faltar com o José pra poder levar na natação, né? Isso pode gerar um problema pra mim, entendeu? Tipo, com o conselho tutelar, entendeu? Aí... Beleza, cheguei lá, tá, beleza, não, amanhã eu volto e pego. Gente, ó, passou mó tempo, eu fiquei mó tempo no ônibus, aí demorou o ônibus, que só. Aí, tipo, a Júlia ligou pedindo, né, tipo, absorvente que tinha vindo as coisas dela e não tinha. Fui na perfumaria do lado, comprei, peguei ônibus e fui embora. Passei no meu, peguei a Júlia no ponto, né, que meu marido ia pro café. Tipo, já tinha acabado o café, me deixou de nada. Me deixou lá no ponto. Voltamos pra casa do meu sogro, que é em frente à escola. Dei comida pro José, enquanto não dava o horário da Júlia ir pra escola, né, pro vôlei. Aí foi, deixei a Júlia na escola. Aí fui pro ponto, peguei ônibus, fui lá pro trabalho do meu marido. Antes disso, tipo, quando eu peguei lotação, que eu saí, tipo, de lá do ponto, era mais de 11 horas, vocês têm uma ideia. Mais de 11 horas. Porque, sabe que horas foi que eles postaram? 11h34, mais ou menos, eu estava
na lotação, tinha acabado de pegar a lotação. Era 11h34 horas, a hora que eles postaram que a professora não tinha ido, entendeu? Por questões médicas. E aí, tipo, depois desse rolê todo que eu fui pro trabalho do meu marido, esperamos, fui no extra, fui no mercado do lado comprar coisa pra me comer. Meu marido saiu, a gente foi embora, passou na lojinha pra comprar roupa, né, o presente da Rafa. E a lembrancinha, que eu comprei uma lembrancinha pro Nicolas também, né? Então quando é de um, dá pro outro também. E aí, tipo, que eles me ligaram pra pedir desculpa. Tá? Até, tipo, como eu marquei no Instagram, né? Eles até me mandaram, tipo, né? Falando do céu. Mandaram um link lá pra me fazer reclamação, sabe? Só que eu não fiz reclamação. Só, tipo assim, só marquei eles pra quê? Pra ter mais responsabilidade, né? Pra pessoa que posta, né? Tipo, tanto o professor, né? Eu sei que imprevistos acontecem, né? Mas, tipo assim, se a pessoa tava com alguma questão médica, alguma coisa, tipo, algum sinal ela já tinha de que não ia dar pra trabalhar, né? Avisasse, entendeu? Que é mó rolê, gente. Muito difícil sair com o José. Além do mais, o céu é uma descida, assim, pra me descer com a cadeirinha. E na hora de subir, tipo, as vagas de carro é bem assim, tudo é transversal, assim, sei lá, perto da entrada, sabe? É horrível pra mim subir. Eu tenho que descer a calçada e subir a subida, entendeu? É horrível, entendeu? Porque eu vou de ônibus, né, na hora da natação. Sei que eu preciso tomar vergonha na minha cara e tirar minha carta. Preciso mesmo, entendeu? E eu vou tirar em nome de Jesus. E aí, vocês aí orem por mim, tá? Tipo, Senhor, coloca coragem que a gente passe, porque o negócio mais é coragem, tá? E aí, beleza, depois eles postaram, depois eles me ligaram, quase 2 horas da tarde me ligaram pedindo desculpa, que tinha acontecido imprevisto, que a professora não tinha avisado, que aconteceu, tipo, em cima da hora, na hora da aula, né, que não sei o quê. Entendeu? É. Falei, não, tá bom, tudo bem. Eu tinha até tirado já do Instagram, né, depois que eles postaram, mas eu marquei pra ter mais responsabilidade, né, porque, assim, se meu filho andasse, tudo bem, não, beleza, né? Tipo, se o meu filho andasse, o que que acontece? Não, vamos aproveitar que a gente já tá aqui, vamos ver se tem uma outra aula pra participar, né? Só que não, gente, o José, como ele é cadeirante, não são todos os professores que são habilitados pra dar aula pra ele. Entendeu? Então eu teria que vir embora mesmo, tá? E qual que era deles? Não, a Bianca não vai vir, não vem? Faz o seguinte, tipo, a professora que tá lá na piscina, que dá aula pra parte dos idosos, né? Tipo, dá alguma atividadezinha lá na piscina, né? Ela vê, tipo, a Bianca dando, porque fica uma professora de um lado com a gente, fica outra professora com hidroginástica com o outro, entendeu? Então eu acho que não custava nada, entendeu? Mas é isso, gente. Aí, hoje eu vou lá, porque eu vou pegar as declarações, mandaram pegar hoje. Entendeu? Ver como que tá o clima. Se falar alguma coisa, eu vou falar, foi eu mesmo. Entendeu? Tipo, tá, o imprevisto aconteceu. Beleza, na hora que você tá com raiva, você quer acabar com sua raiva, entendeu? Ai, ai, mas é isso, gente, tá? Então vou encerrar o vlog de hoje por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado. Não gravei muita coisa. Gente, eu não fiz nada. A roupa tá ali, ó. Não fiz nada, nada, nada mesmo, tá? Mas é isso. Um beijo, tchau e até o próximo vídeo.